Temos uma pianista, tão boa pianista como ela é, associada a umas crianças que vêm de, que estão a aprender música também. Acho que tem muito a ver com a questão da música e do silêncio. Quem toca música como a Luísa toca, dá importância ao silêncio. Quem dá importância ao silêncio tem que ter zelar pelo seu principal ativo, que é a audição. E a audição diz muito e liga-se muito com aquilo que nós temos aqui, porque o otorrino é uma especialidade a que damos muito carinho, é uma especialidade onde estamos muito bem servidos de médicos e de serviços, e tem um certo carinho o facto de, dos nossos médicos também serem adeptos da música, particularmente da Luísa. Foi um dia muito agradável para mim e espero eu para as pessoas que cá vieram. Eu acredito que apreciarmos aquilo que ouvimos é muito importante para a nossa qualidade de vida e, direta ou indiretamente, para a nossa saúde. Todas as ações, e sobretudo ligadas à malta mais nova, são sempre importantes como sensibilização, como alerta, como formação para uma saúde melhor. E neste caso, a saúde que me diz mais respeito é a saúde efetivamente dos ouvidos e da audição. Mostraram-se muito interessadas. Eu acho que se calhar nunca tinham, muitas delas nunca tinham pensado nestas questões da qualidade do ruído que se ouve, da importância de ouvir ruído não demasiado com demasiado volume, a importância de selecionar um bocadinho aquilo que ouvimos. Acho que muitos deles nunca tinham pensado nestas questões. E foi muito engraçada a parte das visitas às instalações do hospital. Os miúdos mostraram-se muito. Gostaram muito da parte de verem o exame aos ouvidos e as imagens do ouvido no monitor do computador. Acho que foi tudo muito interessante para eles e para mim também.